cidade, vim do fundo da memória lendária, onde cada gesto, som e palavra tem um sentido real e uma significação mais ampla que as cantigas e mistérios do tempo podem explicar. Um universo mitológico que se transforma num presente constante e mágico. O futuro sem sonhos. Aquela grande solidão e tragédia da cidade de Degredo. Mistura de terras, sagas e gentes. Uma fábula sobre a vida e morte nessa região do mundo, possuído de vazio, tortura e decadência. Começa com esta música. Do corpo de Augusto, eu te juro de morte! Decreto. Cidade amaldiçoada, as casas abandonadas, as trevas, nascidas do poder de Deus e do demônio, da luta entre os anjos no céu. No sétimo dia do pecado, veio seu destino de perdição e infortúnio. Seus olhos voltados para longe, numa rota perdida que conduz sempre às suas origens. Eram coronéis como lobisomens a chupar o sangue do povo. Eram guerreiros negros vindos da África, se refugiando nas matas para lutar com os grandes chefes. Eram os bandos de jagunços em guerras do sertão com a polícia. E os homens santos, mortos depois de muita luta. O coronel Floro com seus 12 pares de França, seus guerreiros. O murmúrio das lutas impediam de ouvir os apelos dos loucos e fatigados. E o sono não descia, nem de dia nem de noite, sobre os olhos fechados da cidade. Quando virá a morte desta terra amaldiçoada, destas casas grandes, cheias de armas e assassinos? Este povo mais rezas e o medo, Viviana, porque sabe que a luta revela apenas o nosso desespero e que a vitória é uma ilusão de loucos. Eu amo as guerras porque estou nelas desde menino, porque tenho de manter-me num pedestal, dignidade e honra de quem expulsou os índios nus e pagãos, derrubou as matas e fundou a cidade. Degredo Rosa tomou esse nome porque para aqui vinham os presos políticos da capital do Império. Depois vieram os padres com suas rezas e catequizaram todos. A memória guarda as vozes daquele tempo. Chegamos em balsas pelo rio e descobrimos o local iniciando um comércio de madeira. Depois, então, criamos as fazendas com as plantações e o gado.
Não haviam os livros e as leis. O conhecimento do mundo era trazido pelos viajantes e mascates. Ou por fugitivos das guerras distantes do país que buscavam lugar ermo. Na Europa antiga, mandávamos trazer objetos e o conhecimento. As lutas e crimes sempre foram aqui a norma de vida. E esta gente sempre me olhou como chefe de guerra, como pai e como senhor. Para isto é que eu fiquei com a alma e as mãos manchadas do sangue de inocentes ou inimigos, de jagunços, coronéis, de vaqueiros desrespeitadores da minha lei. Mas não me arrependo dessas mortes. Por isto é que eu governo esta cidade. Chamemos os nossos e vamos. Vamos atacar Flora enquanto empunha as armas ensanguentadas. É a hora da vingança. É também a minha maneira de pensar. Isto é o prenúncio do seu domínio completo. O poder. Os mortos não podem ser ressuscitados com palavras. Sua tirania terá de ser cortada pela raiz, com a ajuda de Deus. Só por causa da inveja, Caim matou seu irmão. O nosso chefe de guerra praticou a mesma ação. É primo de Jesus Cristo, aquele é pai dos cristãos. Com soldados e armas de fogo, assassinou seus irmãos. Louvado seja Deus, não lhe deu o filho varão, pra crescer como malvado e homem de opinião. Com a lança do demônio, cometer a traição. Sem a justiça e a força que contam de Dom Roldão. Gavião, gavião branco, vai ferido e vai voando. Quanto mais tu me desprezas, mais constante vou lembrando. Conto histórias dessa terra, de crimes e assombração. Sete facadas no peito, três chagas pra abençoar. Por uma penetra o sol, por outra entra o luar. Pela mais pequena delas, entrava a águia real. Com suas asas abertas, sem as ensanguentar. Quem fez foi o chefe de guerra, dono do céu e do mar. Com seus jagunços da morte, governava o luar. Nas pelejas nunca houve pra ele um tiro fatal. Nos inimigos eternos, a ferida foi mortal. Nos inimigos eternos, a ferida foi mortal. Claro, como estão as lutas entre você e Medeiros? Mataram um jagunço meu outro dia na igreja de baixo e tenho recebido ameaças. Isso não pode continuar assim. Deste jeito, não vai haver eleições nesta cidade. É melhor acabar com essas vinganças por uns tempos, Flávio. Estou ficando sozinho e velho para estas lutas violentas do poder, Ramiro. Mas eles se enganam comigo. Eu ainda dou uma boiada para não sair desta guerra. Se aqui vivemos nessas batalhas de pólvora, lá na capital o jogo político é decidido de modo muito diferente. Pela conciliação e amizade. Eu acho, Flora, que estas guerras que ajudam a controlar uma violência muito maior, que poderia explodir deste povo contra nós, está chegando ao seu limite. Estes ódios e vinganças devem se amainar, seguindo o exemplo da alta política nacional. Eu só tenho uma maneira de fazer política. É a que sempre tive desde a fundação de Degredo. E por enquanto preciso de sua ajuda nesta luta. Você controla os homens na capital enquanto eu decido esses votos no interior. Com os jagunços sob o meu comando, eu controlo a cidade. Gavião, gavião branco, vai ferido e vai voando. Quanto mais tu me desprezas, mais constante vou lembrando. Conto histórias dessa terra, de crimes e assombração. Estou atendendo ao seu chamado, coronel.
Judas Iscariote, vou direto ao assunto que você bem sabe. Augusto, prefeito de Degredo, meu amigo e meu velho companheiro de luta política, foi morto por Floro, na minha frente e na frente da cidade inteira. Eu não vou descansar enquanto não ver aquele velho morto. Essas guerras de política e de morte é só aqui no interior. Lá na capital, a coisa é diferente. Mas aqui é questão de honra, amizade e família. É toda a minha vida que eu ponho nesta luta e sei o que tenho de enfrentar. Por isso te mandei chamar Judas Iscariote. Homem de tiro certeiro, sem nenhum remorso na alma. Meus crimes são bem pagos, coronel. E eu sei o que o senhor pode pagar. Mas sei também que para matar o coronel Floro, eu corro o perigo de enfrentar o diabo antes do tempo. Floro fechou-se na fazenda com seus jagunços e tem a polícia da cidade com ele. Mandou que eu fizesse as pazes com o divino Jesus. Senão eu é que ia ver logo a face do demônio. Eu não tenho muito tempo a perder. Você segue daqui direto para Degredo. É juntar suas armas, pegar metade do dinheiro e ir embora. Essas lutas dos grandes coronéis, como Medeiro Mendes e Floro, é que adormecem a raiva no coração dessa gente. Judas Iscariote, eu não sou homem de muita conversa. Nunca fui. Você faz ou não faz o serviço? Tenho que chegar lá como se fosse da polícia. É a única maneira de me aproximar do grande coronel. O senhor me arrume o lugar da tropa e carteira de polícia. O resto é comigo. O tempo que demorar o serviço vai depender da oportunidade de eu matar o coronel Flora e cair no mundo. Rastro e morte mal feita eu não deixo. Vou disposto a matar o coronel Flora. E ainda hoje visito o túmulo de Augusto, que tinha coitado morte comigo. Mas o meu preço o senhor sabe qual é. Então não perca mais tempo. Cada dia que passa, minha alma se enraivece. Estamos combinados, coronel Mendes. Eu já sabia mais ou menos o que era antes de vir. Fico esperando. Só queria lhe avisar uma coisa, coronel. O senhor não precisa mandar fechar a minha boca por eu saber demais, depois de cumprir o combinado. O que eu faço é segredo meu. Fica guardado aqui dentro como um túmulo. Porque do contrário, coronel, não vai adiantar nada ter matado Floro. O senhor vai correr um perigo muito maior. Não precisa ameaçar, Judas. Não é ameaça, coronel, é só um recado. Maldito tempo, e para acabar o mundo com fogo e pedras, Medeiro Mendes era pactário com os poderosos da capital. E o seu demônio estava solto para manchar de sangue a alma do coronel Floro. Floro é o homem mais poderoso de Degredo. Seus jagunços mandam mais pular que os nossos soldados. É muito importante você saber disso antes de entrar na vida da cidade. Judas Iscariote. Eu sou novato na vida da polícia, seu delegado. Mas como todo mundo, entrei nela por ser homem com fama de valente em todo o norte do estado. Eu já conheço de nome esse coronel Floro da cidade de Degredo. E conheço de sobra o poder dos coronéis por todo o interior. A força deles vai se acabando. Qualquer dia nos juntamos com os poderosos da capital.
e liquidamos com esses grandes senhores. Mas isso está longe de acontecer. Por hora em degredo, Coronel Floro mata o prefeito diante de toda a cidade. E nós corremos para ajudá-lo a proteger-se na sua fazenda. Somos homens dele, iguais a seus jagunços, a quem temos até de respeitar. É, esse Coronel Floro deve ser homem decidido. O acaso, às vezes, ajuda a gente a empurrar a canoa da vida, senhor delegado. Foi muito bom encontrar o senhor nessa viagem. Judas, você me veio recomendado. É bom saber disso tudo antes de começar o serviço. Aqui manda os velhos coronéis, sindicatos da morte, donos dos votos e da república, decididores do nosso destino. Lá em cima está o velho Floro, como um deus, governando tudo. Aqui, quem usa fardo obedece a mim, o delegado, sabendo que há lá por cima o maestro, regendo a música. A banda aqui tem que tocar o dobrado que ele mandar, sem discussão. Delegado, ser prudente demais pode trazer prejuízo. Eu cá comigo resolvo as coisas uma vez apenas. Eu vou acatar as ordens do Coronel Floro e seus poderes. Mas tenho também a minha honra e a minha maneira de pensar quando quero acabar com a vida dos meus inimigos. A história de um bandeirante morto, de um padre que foi Deus dos índios, de um mascate que tomou as serras, de bandidos sempre em luta armada, coronéis governando as matas, as matas. No início, na eleição, os tiros, a polícia sempre escondida, medo e armas pelas ruas. Entre as famílias, mesmo os velhos ódios, tudo que deixaram seus avós, donos das terras, nas eternas lutas, lutas do poder. Às vezes, esse vazio na alma que vai apertando numa solidão tão grande, marcando o destino da gente. De ser jagunço, tem-se partes com o demônio. O diabo vive dentro do homem. É o homem aos avessos, arruinado. Essa maldade da vingança prometida e por cumprir. O crime combinado, o remorso no esquecimento. Nos meus olhos, essas mulheres magras e tristes, esses homens medrosos com a maldição na alma. E olho no espelho, vejo a figura do demo, ocultando em rosto falso, falso coração. Nada a esconder dos olhos e brigas de faca e fogo. Amores ocultos pelos crimes lá dentro da fogueira do coração. Deus deve se alegrar com a perdição dos vivos. De que olhos cegos foi vista a morte? Nenhum tiro destrói, nenhum sangue inocente abrande essa raiva que começa um dia e vai sempre aumentando. Bom dia, coronel. Bom dia, delegado. Soldado aqui que mata alguém?
Não pode ficar impune pela cidade que o povo prepara sua cova. O moço começou mal. E agora vai ter a destino de jagunço fugido da justiça. Ele contou que o rapaz era um caso de vingança antiga. Fim de um crime que deixou sem terminar no norte do estado. O mal é que foi acabado aqui. Ligado à polícia. Pode deixar. Eu arrumo esse desarrumado. Qual é o nome dele? Judas Iscariote. Nome ruim, mas homem valente e recomendado da capital. Eu pensei no senhor para guardá-lo uns tempos enquanto a cidade esquece a tragédia. Depois ele foge aí no mundo sem deixar rastro. Delegado, sou católico de nascimento e família. Mas não acredito muito nessas crenças. Só acreditei nos tempos que fiquei doente na capital. Aqui nesta terra, a gente precisa mais do diabo que do divino. Destino a gente pega na pia do batismo. Judas Iscariote é o nome do traidor de Jesus Cristo. Mas eu não tenho vocação de martírio. Estou mais é do lado de Pilatos. Se o senhor recomenda, pode mandar. Eu escondo ele aqui. Maria toda nos caminhos da agonia. Perguntou para Maria onde ia esse caminho. Na fazenda dos infernos, a maldade é proteção. Mil jagunços nas veredas, armas de fogo e facão. Encontrou Maria toda nos caminhos da agonia. Infernos, que eu sou teu inimigo. Vá-te embora pros infernos, que eu sou teu inimigo. Vá-te embora pros infernos, que eu sou teu inimigo. A família feiticeira, orações rezam vinganças. Ave Maria de Deus que vem, Judas dos anjos. Se é o diabo este jagunço, é bem-vindo em nossa casa. Coronel Floro é amigo
eu fiz muitas mortes, eu lhe dou minha guarida nesse chapadão maldito. Cruzes noites sem estrela, sem sonho e sem dormida, já fazia muitos anos que esperava essa visita desse arcanjo, anjo do mal, traidor do Santo Cristo. Judas Iscariotes, que preferiu ser jagunço em vez de curtir a vida na cadeia. Para ficar na cadeia, Coronel Flora, prefiro um cemitério, de revólver na mão e um corpo esburacado de bala. É, coitado, muito jagunço que passa por aqui. Olha lá, um velho empregado meu, o Gabriel. Quando veio para aqui, vinha fugindo de um crime feito na Bahia. Com o tempo, tomei confiança nele. Agora cuida de proteger minha vida contra as balas inimigas. O senhor vai tomar confiança em mim também, coronel. Não esqueço nunca quem me ajuda em hora de aperto ruim. É sempre a mesma conversa. Pode ser. O tempo é quem governa o nosso destino. Mas eu só confio mesmo nos meus santos e naqueles que estão mortos e enterrados. Que ficaram do meu lado, sem medo de proteger o meu corpo contra as balas dos meus inimigos. Coronel Floro, o senhor precisa de mais gente para proteger o senhor. Gente de confiança. Eu encontrei na estrada com uma Maria doida, que disse ter jurado a sua morte numa encruzilhada. Ela diz ter sido amiga do prefeito Augusto e sua conhecida do Morro do Amor. Mas respeito Judas Iscariote. Eu não acredito em mandinga de mulher da vida. Só o que eu quero saber é por que você matou o rapaz, segundo me contaram. Quis apenas lhe avisar, coronel. Não querendo de jeito nenhum faltar com respeito por um chefe de guerra. O rapaz que eu matei era por vingança. Aquele rapaz estava doido, Varrito. Ele não ia te fazer mal nenhum. Disto eu não sabia, coronel. Eu vi a cara dele como de uma alma penada. É o meu jeito, coronel. O senhor vai ter a oportunidade de me provar. Tá, vamos esperar para saber. Vem comigo. Vou te mostrar o meu reino. Qual você agora é um guerreiro. Vamos, Judas. A política, Judas, é uma luta de vida ou de morte. É como as páginas de um livro, devorando a nossa angústia em busca de um fio de narrativa ou de solução. Esta enorme fazenda é toda a minha vida e eu governo aquela cidade. Por isso preciso de jagunços para me defender. Não sei o que me espera atrás de um tronco de árvore ou numa virada de estrada. E por isso preciso conhecer bem quem tenho do meu lado.
Muitos criminosos encontraram guarida nas minhas terras. Mas poucos foram os que ficaram meus amigos de verdade. Os que não acenderam uma vela também ao diabo, procurando vender a minha vida aos coronéis contrários a mim. Aqui eu vivia com minha mulher e hoje com Rosa Viviana, minha enteada. Esse casarão que é o mesmo desde o começo da fazenda. Esta moça é a única coisa de bom que resta desse passado de lutas e crimes. Quero um homem de confiança para guardá-la dos assassinos. O senhor espere o tempo, coronel. Se tomar confiança em mim, é com mais uma arma que o senhor vai contar. Confiança e respeito, Judas. Se te falo assim sem te conhecer, é porque sei a língua dos jagunços. E não deve haver sombras de dúvida entre o chefe e os comandados. Tá vendo aquela família que vem vindo? Vejo e escuto, coronel. Vamos ver se você é mesmo bom no tiro, como disse o delegado. Você é capaz de obedecer a qualquer ordem minha como se fosse do teu santo. Se há razão e não dúvida na tua coragem. Eu sempre faço as coisas que combinam com a minha maneira de pensar. E o meu pensamento agora tá com o senhor. Aquele homem que vem vindo trazendo a sua família é meu inimigo. Ele não vota segundo a minha lei e não conhece o seu devido lugar. Tem uma fazendola que eu quero comprar por causa de uma guarda boa que nela tem, mas ele não me vende de jeito nenhum. Eu quero que você mate aquele homem. Tome a espingarda de dois cantos. É com essa velha companheira de muitas lutas e vinganças que quero ver você matar o homem na frente dos meninos dele. Ele é do povinho humilde, coronel. Não tem força para ir contra o senhor. Não há necessidade de crime. Você regateia, jagunço Judas. É que não gosta desse tipo de serviço. Posso acabar com a vida de qualquer coronel seu inimigo daqui por diante. Mas do povinho humilde eu também sou filho, coronel. Jagunço esquece o passado quando se junta comigo. Não quero saber de onde veio, nem está do lado de Deus ou com o diabo. É cumprir o mandado. Ou então pegar as coisas e desaparecer. Porque aqui não vai ter a minha proteção e respeito. Não é braço de minha confiança. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Como era isso aqui antigamente, dona Viviana? Agora é tudo tão velho, acabado. Antigamente o pomar era todo florido. E minha mãe cuidava dele. A fazenda era rica. Floro pensava mais nela do que na política e nas mortes. Devia ser como algumas fazendas que eu vi lá no norte. Muita gente em movimento. Havia mais calmaria aqui. Quando mamãe era viva, um dia, chegou o piano da capital que Floro tinha mandado buscar. Ela tinha casado com ele já viúva. E me trouxe pequena para a fazenda quando se ligou a Floro. Meu pai tinha morrido assassinado em lutas políticas no sul do estado. Eu trago a marca da tragédia na memória. Ela era uma mulher triste, porque meu padrasto a adorava e por isto o mantinha sempre presa no casarão. Só ia à cidade com ele, cercada dos jagunços, pois Floro vivia com medo dos inimigos, apesar de não haver lutas naquela época. Nas tardes da fazenda, ela ficava sempre ao piano. E ele a ouvia encantado. Como agora faz comigo, quando pede para eu tocar as mesmas teclas, querendo se perder no passado. É um homem sozinho. Vive de lembranças e fatos muito doentios. Brigavam muito.
Um dia comprou aquele trator velho e foi outro rebuliço. Queria que minha mãe participasse de tudo. Mas ele sempre foi muito autoritário conosco, assim como é com os empregados da fazenda. E vive desesperado ultimamente porque está vendo seu pedestal desmoronar. Medeiro Mendes, Judas. Este meu inimigo que você já ouviu falar, eu conheci quando era tenente da polícia. Veio aqui com alguns soldados do estado vizinho para tomar de Minas Gerais a posse de Degredo, mas eu tomei aquela gente. Foi na ponta do facão, no tiro da garrucha. É o Coronel Floro, da Vila de Degredo? Eu estou aqui com meus homens. Não venha com valentia não, Coronel. Nós viemos para avançar. Para marcar a fronteira do estado. Não quero saber de mortes, comandante. O senhor parece que é cego dos olhos. Avance! Eu quero ver o rosto do Coronel Floro, famoso pelos desmandos cometidos nesta vila de Degredo, que quer ser cidade, mas que pertence ao nosso estado e quer fazer parte de Minas Gerais. Comandante, mande os soldados fazerem meia volta, senão vai morrer muita gente nesta fronteira. Depois siga e avise na capital que aqui quem manda é o Coronel Floro, fundador da vila de Degredo e futura cidade mineira, dentro das terras de Minas Gerais, que eu marquei e que homem nenhum vai desmarcar. Só por causa da inveja, Caim matou seu irmão. O nosso chefe de guerra praticou a mesma ação. É primo de Jesus Cristo, aquele é pai dos cristãos. Com soldados de armas de fogo, assassinou seus irmãos. Os coronéis não podem esperar mais, Judas. O Coronel Floro já teve a sua primeira ferida quando matamos o seu jagunço. Agora é a vez do tiro no coração. Calma, Coronel Mendes. Para acabar com um homem, é preciso ficar amigo dele. Fazer o serviço do jeito que ninguém saiba que fui eu que matou. Olha a cidade lá embaixo. Este reino infeliz é possuído por uma violência que nada modifica. Somos fantasmas sem uma razão concreta para as guerras. O senhor está cansado, coronel. Esta forma de manter o poder tem o seu fim. Se você não executar o coronel como está combinado, eu terei outra pessoa. Outros acordos que porão abaixo definitivamente este coronelismo que emperra a política, criando senhores fortes e mais incômodos para o novo governo. O Coronel Floro já não vive mais. Eu tenho ele dentro do meu sonho toda noite pedindo para ser destruído. Parece até uma assombração. Eu não sou nenhum oráculo, nem posso acreditar em predições. Quero é o homem morto dentro do que já foi combinado. Quantos ele tem na fazenda com ele? Poucos, mas tudo criminoso fugido, gente de bom tiro. Jurado a ele, capaz de fechar o corpo na hora que a pólvora explodir. Arranja um jeito, você sabe o que faz. Os coronéis estão esperando a notícia do enterro. Pode, não pode demorar. Eu cumpro o prometido, mas é do meu jeito. Na esperteza e no silêncio. Esse ódio dos senhores, do delegado e dos coronéis. Esse poder dos poderosos é que cansa minha alma. Foi você quem matou o pequeno sitiante vizinho de Floro e nosso eleitor? Fui, para cumprir um serviço e tomar a confiança do velho. Com aquela morte já são duas, feitas tudo dentro de um mesmo preço. Agora eu entendo um pouco a tua raiva contra nós. Não adianta ter raiva. Eu estou nesta viagem para o inferno e não há muito jeito de sair dela. O velho Coronel Floro vai morrer breve e então o senhor recebe o meu recado. Lutar contra nós e nossos aliados é comprar sepultura, Judas. Vamos.
conta, João Mineiro. Tinha um homem lá na fazenda que sonhava toda noite que se casava. Dormia com a filha, menina moça. A filha cresceu, tomou corpo. A mãe morreu de sozinha. Seguiu seu rumo a menina. Encontrou um homem maduro, enfeitiçou e viveram juntos, casados pelo padre. Um dia a moça começou a contar a ele, a juntar os pedaços da vida. A mulher era sua filha que ele tinha fugido no sonho. Com o facão se matou, deixando escrito no portão: foi o demo. Eu escuto as pedras do rio. Apesar de doente e velho, escuto o bambuau gemendo. O que vai acontecer, a gente vê nos sonhos. Os gritos das almas dos meninos penando no purgatório, eu ouço na mata. O destino é Deus quem dá. Não tem jeito querer virar a canoa da vida contra a correnteza. As coisas passam conforme devem. Caminha todo pro fim marcado. Como tava que o homem ia acabar casando com a filha, igual no sonho que ele tinha e procurou fugir. A vida da gente não está entre as vontades do divino e as artes do cão malvado, não, João Mineiro. Esse povo é que é medroso demais, que não tem força para fazer o seu destino. Olha, eu te conto uma história desse povo. Há uns 10 anos, tinha um chefe bandido dos jagunços, de nome Cipriano, que vivia lá no Chapadão do Vale. Que depois tomou o nome de Chapadão dos Demônios, porque lá deu para surgir umas aparições dos infernos. O povinho ali era todo guiado por ele e devotado ao seu ofício de guerra. Onde está o jagunço Cipriano? Ladrão de cavalo? Que eu vim buscar ele. Vem bater na toca do lobo, capitão. Sou eu mesmo. O que o senhor quer com a gente? Nós somos um povo armado, capitão. Um povo reunido. Para o nosso bem e para o mal dos coronéis. Para o mal de sua polícia, capitão. Não vai ser fácil para o senhor, não. Vim te prender e vou te levar de qualquer jeito, jagunço. Nem que eu tenha que me acabar. Fecha a janela! Todo mundo pra dentro! Nós temos as armas, minha gente. Vamos acabar com ele aqui diante da cruz. Prende o homem que ele já tá falando demais. Nós somos mais do que ele, minha gente. Comece a atirar, minha gente! Eu sou filho de Jesus Cristo. Mas esqueça a religião diante da guerra. Só se entregar. Vamos acabar com o comando, minha gente! Nós somos a maioria. Comece a atirar, minha gente! Olha a morte chegando, jagunço. Cuidado! Cuidado, jagunço! Vamos nele! Me matar como um boi no matadouro, capitão.
Eles são assim mesmo, João Mineiro. Acreditam em reza. Tem medo quando vê a autoridade, João Mineiro. Mesmo tendo tudo para sair vencedor. Por isso é que eu tenho nojo dessa gente, João Mineiro. Eu fiz meu respeito à ponta de faca. E não tenho medo de gente poderosa, João Mineiro. Não sei se é assim como você diz. O medo e a costumez da vida que fazem o destino que a gente não quer. Acho que é coisa determinada antes de nascer. Faz muitos anos, desde o começo do mundo, antes de nascer, o nosso destino já era viver assim, como se vive, no silêncio, fazendo o que nos mandam fazer pelos dias afora. Do canto do galo ao piar da coruja. É assim até com a filha do coronel, que vive sozinha e triste naquela casa grande. Converse com ela, Judas. Converse e vai ver que não é só o povinho que vive nessa tristeza. Da época das secas com a morte da natureza. Olha as pedras furando as águas do rio. É o medo que tem feito você rezar tanto ultimamente. Medo do silêncio, Rosa. Toca o piano. As suas valsas vêm tirar a melancolia da gente. Só ouço as cantigas de Adélia, achando que os mortos ainda vivem no pomar. Respeito e admiro, mas que tem um coração mais de pedra do que o meu. Um homem nascido e criado no crime. A senhora não tem nenhuma parenta de sua mãe para ficar, para morar bem longe dessa fazenda de vingança e de morte. Não é bem assim, Judas Iscariote. A vida aqui na fazenda piorou foi depois que minha mãe morreu. E Floro ficou sozinho e sem rumo, como os personagens dos livros com o destino marcado desde o princípio. Vai vivendo com suas memórias e repetindo os mesmos atos que eu vejo fazer há muitos anos. O que eu não entendo são vocês, que o ajudam em seus crimes, que pertencem ao seu ódio pessoal e que nada modificam nas suas vidas. Eu fico assistindo a tudo isso,
Não posso fazer nada para modificar a minha vida, pois Floro não deixa como desde menina. Chegará da capital meu sobrinho, engenheiro Hélio. Eu quero que você fique ligado a ele, Rosa. É um homem de muito futuro. Ele vem aqui para visitar as obras da nova represa. É o destino que decide a vida das mulheres em Degredo. As amizades e o amor. Você vive muito sozinha e isolada lá na fazenda. E eu já estou muito velho. Preciso definir um futuro para você, Viviana. Com a tradição e o poder da nossa família. Você decide tudo, Floro. Assim como faz com os homens e as mulheres de Degredo. Este seu povo mergulhado no silêncio de muitos anos. Essa decadência sem pranto e sem cor. Encontrou Maria doida nos caminhos da agonia. Reino das lamentações, antigo e mudo desespero. Vem o rei das vastidões, vem o nosso imperador. A estrada viu o encontro do servo com seu senhor. O facão e o andor, o facão e o andor. O destino viu o encontro do servo com seu senhor. Encontrou Maria doida nos caminhos da agonia. Nós somos a solidão eterna, a cruz sem a espada, a quietude sem a fúria, os fantasmas que empurram as horas do tempo, a dor sem a justiça, o ódio cego e mudo. O senhor segue para ver as obras da represa em Degredo quando o engenheiro é. Coronel Medeiros, a minha ida a Degredo se deve a outros motivos. Por isso combinei esse encontro. O poder dos grandes chefes políticos do interior está com seus dias contados. Será absorvido pela técnica, pela força. É o fim da politicagem. Eu me adapto às novas formas do país. Quem vai reagir é o seu tio, o maior chefe político da cidade, o Coronel Floro. Sei perfeitamente. Sendo assim, quero combinar todos os passos a serem dados durante minha permanência na cidade. Para Degredo, o fim do poder de meu tio é urgente. Para isto, preciso do apoio do delegado e do grupo político que o senhor comanda. Enfim, os inimigos de Floro. Pode contar comigo. Eu estou do seu lado. Então faça os contactos que são necessários. Deixe Flor por minha conta. Junto dele vou sentir seu poder real e tentar fazer com que ele se adapte. Assim poderemos saber como liquidá-lo de fato. Eu preparo o delegado e os chefes políticos insatisfeitos. O senhor trará os novos poderes da capital. O remorso, o pactário do demo, rezas com sofrimentos, espantam pecado de Deus. Desatino da escuridão, cantiga do mal. Estou ouvindo um grito, um cavalo que vem vindo. É o demônio no corpo do jagunço. Vem chegando ao... É o Cristo ou um arcanjo essa anunciação? Chegou a hora dos guerreiros no juízo final. Sai de perto, louco de estrada. Sai da frente de Judas Iscariote. É o traidor. O traidor de Cristo. Matou o menino santo. Matou a sagrada família. É o raio do céu que vai cair na cabeça do coronel Floro. Feche essa boca, aparição. Quem não vê com os olhos tem que se humilhar. Tem que pedir ajuda. Não fica renegando e ofendendo quem encontra. O que você está querendo, anjo do inferno? Tirar a raiva do peito de Judas Iscariote? Trazer arrependimento a quem já perdeu a conta de tantas mortes que fez? Quem não vê com os olhos sente as almas do mundo. É o jagunço que vai matar o senhor da terra. A maldade se paga com a maldade. Some no mundo! Destino. Na
comarca de Degredo. Naquele país medieval e mitológico, iriam se dar fatos de pavoroso suceder, referidos nas folhas da época e guardados na memória do povo. Era história impiedosa, se fazendo na destruição do passado lendário. Coronel Medeiro, fui assistir a chegada do engenheiro sobrinho de Floro. Quais foram as combinações feitas com ele na capital? Nossas alianças não podem transparecer. Ele será o orientador de nossas decisões. Para executá-las, só entramos em último caso. Preparamos o fim do reinado do Coronel Floro. E é com a pessoa de sua família. O novo poder nasce de dentro do velho poder. O lobo vem na pele do cordeiro. Visitar as represas e as novas obras. Mas, na verdade, modificar a paisagem política de Degredo. Precisamos destruir os amigos do Coronel Floro. Porque, senão, na hora da luta, nos irão opor resistência. É, o rapaz também me afirmou isto. E é por isto que a vida de Ramiro, velho aliado de Floro e ligado aos homens da capital, está na corda bamba. Como é a vida da capital? Muito agitada, mas pacata perante os Estados Unidos. Lá sim é que se encontra o futuro. O que você fala não tem nada a ver com a nossa realidade. Este pedaço do país de mangueiras e infância. Este pedaço do país é igual a ele inteiro. Mas estamos tentando modificá-lo para um dia chegarmos ao nível aquisitivo dos países ricos. Esta mentalidade é coisa muito sonhada. Não tem nenhuma verdade. Tem sim, Rosa. E para torná-la realidade, estamos adotando planos e executando-os no Ministério. Planos nos quais se incluem o fim do poder destes chefes regionais como meu tio. Mas ele possui a terra e os vaqueiros e os lavradores. Possui o poder e os jagunços. Acho difícil isto se acabar. O poder rural continua. Sua estrutura também. Os chefes muito fortes é que vão acabar. Então é a mesma coisa. Continua a ser a casa grande com seus vassalos. Sem ela é o fim da cidade. A queda de Degredo. Precisamos dela, Rosa. Precisamos das grandes famílias que são a base de tudo. O fundamento de nossa sociedade. O feiticeiro, o oráculo,
do destino, das origens, João Mineiro vem trazer seu aviso, seu prenúncio. O sonho dos anjos lá da montanha, espadas de fogo pro grande senhor, espadas da morte. Quem ouvirá sua história da meia-noite, o fantástico, a fábula, o sonho, o passado, a memória lendária evoca e vem trazer o apocalipse, a profecia, o funeral. Coronel Ramiro, que foi morto, será o prelúdio de meu fim, João Mineiro. Eu penso a casa grande e fecho essas portas ao mal que quer entrar e destruí-la. Mas é de dentro dela que a tempestade vai destruí-la. Porque tu estás comigo há muito tempo. Empregado da fazenda pode ser rezador. O que não pode é falar comigo de maneira que eu não entenda. Coronel Floro, quantos amigos se tornam inimigos? Quantos filhos se tornam assassinos dos pais? Qualquer grande chefe, qualquer grande coronel está perdido. Cuidado, Floro. A sua destruição vem do demônio, montado nos cavalos de fogo. Vai embora, João Mineiro. Vai embora! Gente, tire esse homem daqui! Tire ele daqui! Rosa, me ajuda. Me ajuda. Minha filha, eu estou sentindo a morte chegando. Tive um sonho que os anjos lá da pedra vinham me perseguir. Eram anjos de farda. Contra eles uma mulher lutava. Mas primeiro explodiu meu peito com um tiro. Coronel Floro, eu quero falar com o senhor. Só se ouve a sua voz há muitos anos. Quem manda nesta casa ainda sou eu, João Mineiro. Apesar desta paralisia me voltando. Coronel Floro, deixe o povo falar com... Cala a boca, jagunço. Tire ele daqui. Eu não entendo nada que esse homem fala. Coronel Floro, respeita quem está com o senhor. Se humilhe uma vez na vida ao menos, a casa grande vai explodir. Se penitencia antes da queda que vai ser para os infernos. Jagunço Judas, tira o homem daqui, expulsa da fazenda. Tira as coisas da casa de João Mineiro e põe ele na estrada com tudo. Rosa, quero ir lá para dentro. Lá dentro, os anjos do mal. Os anjos do mal não vão me perseguir. As lutas se apregoam no sertão. Campina verde, mar de solidão. O medo, muita noite de paixão. A vida é sorte perigosa, feita por obrigação. Esta é a era da técnica, meu tio. Da estatística. Das reformas planejadas. Esta fase política do coronelismo tem que se acabar. O novo governo assim quer, Coronel Floro. Nada de guerra entre as famílias, entre os grandes chefes. É chegado o momento da união. As represas estão sendo construídas. As fábricas edificadas. Tudo isto é a morte dos tempos heróicos. A ciência está sendo usada para conquistar o homem. Os tempos heróicos. E se não estiverem conosco, com quem estarão os destinos da cidade? De toda a região?
Um planejamento integrado e os representantes regionais. Nada de ódios. Muitas mudanças e desenvolvimento. O jagunço que o senhor mandou, eu consegui pô-lo na fazenda do Coronel Floro. Mas ele ainda nem cumpriu o combinado. Judas Iscariote é homem perigoso. Pode ter resolvido outra coisa. Sendo assim, nós é que ficamos a descoberto. Quando formos liquidar Floro, o jagunço entra no mesmo saco. Agora é preciso impor a ordem na cidade. Há muitos marginais soltos. Muita desordem. E a hora dos grandes senhores como Floro está chegando. A esta aliança entre o delegado e o rapaz da capital, eu dou meu apoio total. Sou inimigo de Floro e acho que o poder dos coronéis tem que se adaptar aos novos rumos do país. Coronel Medeiros, mandei chamar o Coronel Floro lá na delegacia, a fim de ele prestar depoimento sobre a morte do prefeito Augusto. E ele? Expulsou o meu soldado a tiros e bofetões. E mandou me chamar para eu ouvir o que ele tem a dizer lá mesmo na fazenda. Este ato é a cisão. Floro põe todo o seu prestígio e força nessa atitude. Agora ele vai ver. Eu faço a ordem nesta cidade de qualquer maneira. Vou buscar o Coronel Floro e seus jagunços. Vou tirar o rei do pedestal. Meu tio, esta luta tem de acabar. Para o bem do senhor e do próprio município. É um fato irreversível. Você pensa que é assim? Vem chegando aqui, querendo mandar em tudo. Querendo formar o mundo segundo você, imagina. Não imagino nada, meu tio. São os novos tempos. As novas alianças que determinam esta política. E ela tem de ser cumprida segundo outros estatutos jurídicos. Dentro de uma lei mais dura, menos flexível. Sem os desmandos dos grandes chefes. Respeito, rapaz. Aqui ainda mando eu com os meus jagunços. Os meus inimigos vivem escondidos, apesar de quererem me matar. Não pretenda ser um deles, rapaz. Eu não sou homem de ouvir conselhos. Sei o que quero e faço segundo a minha lei. Esta sua lei está sendo modificada. Ou o senhor se adapta, ou fica de fora. Não receio desagradar os santos, nem ultrajar a memória e o passado. Mas tenho ódio desta casa, Judas. Desta casa assassinada de tantas loucuras. Do poder que domina esta gente do vale. Ninguém te pode censurar nada por isso, dona Viviana. Eu também tenho ódio desses senhores. E é por isso que cumpro ordens de matar outros coronéis. É a minha vingança, dona Viviana. Todas as manhãs eu recordo em mente os sonhos mórbidos que tenho de noite. Memórias de crimes e violências. Tristezas dessa vida oprimida que eu levo. É pegar o cavalo e sumir por essas serras e chapadões da... Será negar tudo? Ser irmão do assassino nesta tragédia? Ser Caim ajudando o braço de Judas, fugindo e me difamando. Eu sou enteada de um coronel. Tenho um destino marcado e tenho de cumprir. Mas também posso fazer correr a vida para o lado que eu quiser, Judas. Escuto e espero, dona Viviana. Nas brechas das feridas dadas no princípio, os punhais e armas manchados de sangue, enquanto as sombras marcham no pensamento, trazendo a nostalgia e o remorso do pecado. Thank you.
chamou pelo guerreiro, como ele não respondeu, perguntou para um soldado: o que tem este guerreiro? Para onde estaremos indo? Ele está na camarinha da princesa intrometida. Cheguem meus vassalos, vou matar este O que há, delegado? Por que esses soldados? Chegou o seu fim, Coronel Floro. Se renda à lei e à ordem. Floro foi preso, Viviana. Chegou o dia da sua decisão. É com Satanás ou com o Deus deposto. Eu fundei a terra e criei o povo. Fui o Deus e o Rei. Enlouqueci. É o fim dos tempos, como diziam os sonhos. É o exército de anjos negros no alto da pedra me cercando e destruindo. Olho por olho, dente por dente. Como Absalão traiu o pai, eu fui traído. Chegou o dia, Floro. Chegou o dia da vingança que eu tinha prometido. Thank you.
na escuridão e no inferno as luzes se apagam. As portas do castelo se fecham para o rei. Os meus pecados, pelos quais mereci a ira dos traidores, e a calamidade que padeço, se pesassem na balança da justiça, esta pareceria mais pesada que toda areia do rio. Porque as sedas do Senhor estão cravadas em mim, e o suicídio devora o meu espírito. As maldições retornam no meu caminho para o cadafalso, para que não haja memórias de Floro em degredo. Duas represas e o desenvolvimento regional têm de ser continuados. Portanto, é preciso impor a ordem. Um Floro preso, isto não é possível. Vamos levá-lo daqui. Estou com você. Vamos exterminá-lo no caminho. Devemos perseguir o jagunço e a moça fugitiva. Mas eles fugiram armados, dispostos à luta. Rosa é a revolta de dentro da Casa Grande contra a estrutura do poder rural. Odeio o velho coronel e... também a nós. Vamos em busca deles. Primeiro liquidamos Floro. Temos que acabar em definitivo com o antigo poder. A ordem começa a se institucionalizar. São os tempos novos. O futuro se anuncia. Naquele tempo fugirão daquela casa maldita, levando nenhum dinheiro, só a fome de aventura. De noivado, facão, pistola e perigo, andando em tantos lugares onde Jesus não passou, as terras, serras e lugares enfeitiçados corriam por
por sob as patas dos cavalos encantados. Na alma, um sonho de guerra. Está tudo destruído na fazenda, João Mineiro. O demônio que queria me possuir foi preso. Mas ainda resta muito a se acabar. Ela só fala em vingança, João Mineiro. Vocês vão erguer o braço assassino, contemplar a agonia de Floro, iniciar a epopeia das guerras. A quem cabe o sacrifício final, o destino e a culpa? A gente vai em direção às serras. Para a luta ou para a morte. É como eu tinha falado ao coronel. Quando a casa explodiu de dentro dela, quando os filhos são assassinos dos pais, qualquer grande chefe está perdido. É o vosso destino, do qual não há mais retorno. A loucura que começa tem que continuar. Tem um futuro de guerras e remorsos. Vamos, Judas. Vamos cumprir o destino que eu mesmo escolhi. A guerra contra esses coronéis vai ser terrível nesse mundão de serras e vales. Adeus, João Mineiro. Talvez a gente se encontre em outra vereda. Em outra história de um cantador. Me dê essa sua bandeira de luta. Porque agora é que vai começar a verdadeira guerra. Se atiro e desespero, faço a vida uma oração. Mato no meu peito mesmo, guerra espanta solidão. Se atiro e desespero, faço a vida uma oração. Mato no meu peito mesmo, guerra espanta solidão. Romperam os laços do poder e do tempo antigo e procuraram os arcanjos do mal destruírem o holocausto, seu último símbolo, com furor e ameaças aos proscritos do rei. Degredo ruía sobre suas próprias origens, como se seu futuro estivesse previsto na roda do destino desde o princípio. Para espantar meu ódio de tantos anos e cumprir um juramento. Viviana, eu não sou a morte do velho poder. É sobre o meu mundo que ele está construído e forte. O cálice sagrado já está pronto. As armas preparadas para a celebração do pacto da vingança. Da decisão trágica entre a consciência e a revolta. A solidão do medo. É o fim dessa agonia, Floro.
vinganças já cumpridas. O que fazer os guerreiros se não buscar suas vidas? Com terríveis profecias, vaticínios à esperança, se não buscar a lembrança pelas misérias em guerra, com os 12 pares de França, de França mais de degredo. Já com mil soldados de armas brancas ou de fogo, incendiando as cidades, a princesa apaixonada pelo cavaleiro andante, empunhando a sua espada, aos castelos ir avante, não restar pedra por pedra desses duelos sangrentos, em alvoradas de sonhos, de incertezas e aventuras. E vem a dama de branco por mil léguas escondida, andando de terra em terra, onde vais, ó cavaleiro? Se no mundo justiceiro, sozinho estará na hora em que os versos nada contam e resta apenas a história. A memória de um poeta, lutador em sua sorte, homens malvados da noite, perseguindo a própria morte. Espadas de fogo dos anjos, caminhos que levam aos infernos, penitência e castigo, purgatório, na fé enorme das batalhas. Das famílias, armas e demônios, nessa solidão da eterna fuga, sem pranto e sem dor, lanço o brado do amor e da luta nesse longo romanceiro. A história do rei morto em holocausto nesse longo romanceiro. Das prisões dos inimigos nesse longo romanceiro. Deste noivado sangrento, da donzela e do guerreiro, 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 da donzela e do guerreiro. Atacar as fazendas. Explodir com tudo quanto é casa grande. Só seremos tranquilos com a chama da luta acesa, Jonas. Mesmo feridos pelos golpes da desgraça. Padre Tolão, poderoso, criador de cima e guerra. Padre Tolão, poderoso, criador de cima e guerra. Padre Tolão, poderoso. As armas defenderão a cidade, destruirão os que se voltarem contra ela. A técnica e a força vão se firmar. O nosso poder é irreversível. Espalhar a indignação e o furor em labaredas de fogo, armados com a espada da justiça contra os grandes senhores de degredo.